Macunda chama Cunda. Chapal solda na. Lago Sagrado de Krishna, Radha Kunda. Já foi assim que nós tivemos que dia à noite? Não, acho que é a primeira vez. Pariu, né? Esse menino aqui, ele tá com essa cordinha. Na ponta da cordinha tem um imã. E com o imã ele tá catando as moedas que o pessoal joga aqui no lago de oferenda para Krishna e Radharani. Pensou que era tartaruga. Pensei que ele tava querendo pescar alguma coisa com isso, uma tartaruga, alguma coisa. Tá pescando é dinheiro. E pega. Pior que ele pega, tá com o bolso cheio já. Kusum Sarova, o nome disso aqui. Tem lá dentro a namorada de Krishna, a marca do pé dela lá dentro. Uma pedra com a marca do pé dela. Aí esse templo foi todo construído ao redor dessa pedra. Krishna vinha namorar aqui.